500. Landing Hibiti. 400. I'm out. 400. 100 above. Essas árvores na final aqui, hein? 400. Nossa, estou gravando replay. 300. Minimum. Continuo. 200. Retard. Nossa, mas vou pousar no meio da pista. Lentidão! Caramba, fui pousar no meio da pista, guys. Pouso manteigão do Vic, mas quase usou metade da pista, mas tudo bem. Lambeu a pista, deu aquela lambida na pista.